realmente show de música é o maior porre do mundo. A melhor coisa que pode se levar para um show de música é o tapa-ouvido. Que o que os outros sabem fazer e sabem cantar, eu não sei nem fazer nem cantar. Meu pai era um homem maravilhoso, como minha mãe também era. Agora, como eles eram duas criaturas maravilhosas, com cabeças completamente diferentes, a união foi terrivelmente prejudicial para o que nasceu ali. Eu, além de ser pop brasileiro, terceiro mundo, filho da puta, eu ainda faço uma música sofisticada. Estão me desrespeitando. Não me diga, cale a boca! Why Tom Zé? Que é uma reunião de várias coisas. Parece que ele se achou em São Paulo, mixando legal. O que viria a ser a sua obra? Pra entender, pra compreender. Fala, não, isso aí é uma coisa genial. Mas isso é outra coisa, isso é um gênio.